O que torna Joaçaba tão especial? A resposta é simples: seu povo. Mais do que isso, a sua felicidade. Uma conquista expressa no sorriso e no bem-estar das pessoas que moram nessa cidade. Cada um tem uma razão especial para ser feliz aqui. Pode ser pelas pessoas, pelas amizades boas, talvez pela natureza ou pela beleza da nossa cultura. Há quem diga que é pela gastronomia ou pelas oportunidades do dia a dia. Eu acho que é pela hospitalidade, pelo jeito aconchegante da cidade. E você, o que te faz feliz em Joaçaba? Pense! Seu filho, seu trabalho, as lembranças da infância, as histórias contadas pelo avô, nosso carnaval, as festas, a grandeza do monumento Frei Bruno, o período de escola, a perspectiva de um futuro ainda melhor? O que não dá para negar é que essa felicidade tem a ver com o orgulho de viver aqui. Uma cidade de verdade, cheia de oportunidades. No aniversário de 94 anos de Joaçaba, queremos reviver nas pessoas esses sentimentos. Felicidade e orgulho. E mostrar que somos felizes e gostamos de viver aqui. Por isso, o personagem principal da campanha é o povo de Joaçaba. Nos 94 anos do município, vamos comemorar o que a cidade tem de melhor. Uma história de conquistas, qualidade de vida e a vontade de te fazer feliz. Joaçaba, 94 anos. Cidade que te faz feliz.